Dados de uma recente pesquisa revelaram que os pequenos negócios mineiros sentiram os impactos da inflação. Segundo a analista do SEBRAE Minas, Paola Laguardia, por terem estruturas mais enxutas e também capacidade limitada de investimento, os pequenos negócios têm sido muito impactados pelo aumento dos custos de recursos e gastos essenciais, como energia, frete e combustíveis. De acordo com os dados do Sebrae de Minas Gerais, quase a metade dos pequenos negócios mineiros, 47,4%, foi muito impactada pelo aumento dos custos produtivos nos últimos meses. Os microempreendedores individuais foram os que mais sentiram os efeitos da alta dos preços dos insumos, 49% dos entrevistados, seguido pelas empresas de pequeno porte, 47%. E pelas microempresas, 44%. Já entre os setores produtivos, a indústria foi a mais abalada: 55% dos pequenos negócios. As informações constam numa pesquisa exclusiva feita pelo Sebrae Minas que ouviu 746 empresários e gestores de pequenos negócios entre os dias 3 e e 14 de junho. Em consequência desses aumentos, 55% dos pequenos negócios tiveram que reajustar os preços dos produtos e serviços. Apesar de ser muito impactados, os meios foram os que mais seguraram os repasses. 41% dos entrevistados. Para contornar os efeitos negativos da alta dos preços dos insumos, os pequenos negócios adotaram diferentes medidas. Ações recorrentes entre os pequenos negócios mineiros para tentar reduzir os impactos da alta dos preços dos insumos foram economia de água e energia, 25%, substituição de matérias-primas, 22%, e economia no aluguel, 16%.